Olá, você já parou para pensar que a maioria das pessoas que você conhece usa mais a mão direita do que a mão esquerda? Você também já parou para pensar por que que a mão direita ela executa melhor determinadas tarefas do que a mão esquerda? Um bom exemplo é o da escrita. Se pedirmos a alguém que escreve com uma bela letra com a mão direita para que faça uma letra cursiva com a mão esquerda, o que nós veremos é um belo garrancho. Mas qual que seria a explicação, então, para essas assimetrias no comportamento motor? Ou seja, qual seria a explicação para a diferença que nós observamos quando se compara uma mão executando com a outra? A primeira questão que devemos ter em mente é que esse é um comportamento comum na população humana. Aproximadamente 90% da população é de destrímanos ou destros e os outros 10% de canhotos ou ambidestros. Por exemplo, poderiam escrever com a mão direita ou a mão esquerda com a mesma qualidade. No controle motor humano, entre 75% e 90% dos motoneurônios ou neurônios motores que partem de um determinado hemisfério cruzam seu corpo e finalizam na musculatura contrária. A esse tipo de controle é chamado de controle contralateral. O restante dos motoneurônios inervam a musculatura do mesmo lado, então o hemisfério esquerdo ou o lado esquerdo do cérebro inervando a musculatura do braço esquerdo. Assim, o lado esquerdo do cérebro controla a mão direita e o lado direito do cérebro controla a mão esquerda. A partir dessa informação, então, é possível levantar uma outra questão. Seria o hemisfério esquerdo, que controla a mão direita, mais eficiente controle de movimentos do que o hemisfério direito, que controla a mão esquerda? A resposta é sim. Parece haver uma especialização cerebral na qual o hemisfério esquerdo controla melhor o movimento do que o hemisfério direito do cérebro. O hemisfério esquerdo do cérebro ele é mais especializado na modulação de força e na utilização de informação visual e informações que vêm do próprio membro, que são chamadas informações proprioceptivas, para controle do movimento. Dessa forma, um exemplo da escrita, quando você executa o movimento com a mão direita, você consegue produzir melhores níveis de força, você consegue ter mais precisão, ao passo que, como o hemisfério direito é menos especializado nessas funções, a qualidade da escrita é menor na mão esquerda. Uma possível explicação para esse desenvolvimento diferenciado entre o hemisfério esquerdo e o hemisfério direito do cérebro parte de uma visão genética. Ou seja, no nosso código genético está impresso aquelas características que serão desenvolvidas em cada um desses hemisférios. Uma outra questão interessante é se o ambiente também interfere no desenvolvimento, na diferença entre os membros, ou seja, na simetria manual. A resposta é sim. O ambiente interfere e a prática com o membro não dominante leva à melhoria do desempenho daquele membro que está sendo treinado. Isso tem um papel importante, por exemplo, nos esportes duais, no qual você compete contra um outro adversário, ou nos esportes coletivos, onde a capacidade de você executar a habilidade com a mão direita ou com a mão esquerda pode colocá-lo em vantagem em relação ao adversário. Uma curiosidade é que muitos pensam que o atleta canhoto apresenta alguma vantagem neurológica, ou seja, tem mais habilidade motora do que atletas destros. Não há evidências científicas para isso. Que nós sabemos que em determinados contextos o atleta canhoto leva vantagem em relação ao atleta destro. Por exemplo, no futebol, um atleta canhoto deslocando a bola na lateral esquerda do campo terá maior capacidade para protegê-la. Então, o que diferencia um atleta destro e do canhoto seria o contexto no qual ele executa aquela determinada habilidade motora.